E aí, pessoal? Tudo bem? Tudo certo? Chegamos aí, estamos juntos aí com vocês para que a gente possa ajudar a todos, hein? Vamos para cima. Afinal de contas, a prova tá já marcada. A prova já tá marcada, meus queridos. Avisa todo mundo quem tá aí que nós vamos tirar a falta agora para saber quem tá aí com a gente. Coloca aí o nome aí de onde você está falando. Ó, a Lisanda tá aí, Matheus Felipe, Milena, grande Eduardo Costa, Egberto, ó, Douglas Murad, Felipe Souza, Webert, Samuel Kemmer, ó, Letícia, Genivaldo, ó. Que legal, hein? Que legal aí, hein? É, já já alguém chama ele de major. Pois é, pelo amor de Deus, né? Pelo amor de Deus. Gleidson... Ainda bem que não disse. Então tá bom. Bom dia a todos, a todas e a todos. Vamos embora. Vamos para cima, Demi, Oh, Demis, Nelson Neto, Rubens Aleixo e De Olha aí, Iara, Teresa, Otacílio que vi agora, Hugo Campos, Emanuel Vilhena, Vilaça. Quem mais? Quem mais? Teresa Leal. Professor, seus simulados têm me ajudado bastante a entender o conteúdo. Que bom. Fabrício Malto, a grande Jefferson Bogo, olha aí, hein, ó. ó, deixa eu ver aqui, de Santa Catarina, Brusque, ó, Gustavo tava lá da Candangolândia, Stephanie, Jonatas, ai, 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 aí não, pô, aí que o que eu posso fazer, os caras tão querendo, hein, ó, Marcos Pires, que legal, tá por aí, hein, Arará Eventos, olha aí, hein, olha aí, ó, De Volta ao Game, ah, boa, Michelle, que legal! Legal ver você aqui, hein? Sara Pamela, Ana Carolina, Fabrício Lamogra. Eu vou pedir para vocês, para cada um de vocês aí, se tiverem em grupos, avisem. Porque eu só vou começar quando tiver ao menos 200 pessoas aqui, hein? 200 pessoas. Nós estamos com 182, nós né? vamos chegar. Mas, ó, temos que chamar Gamão do Povão, o cara tá lá do Gama, ó. Giuliane, boa noite, Paranoá. Grande Diego Chimendes, espero que você tenha feito o simulado, hein? Ó, Felipe tá falando lá de Salvador, meus bebês estão lá, lá na Praia do Forte. Ana, Lília, boa noite. Ó, vamos chegando, vamos vibrando, hein? Simulados sensacionais, estão ajudando demais. É para isso, hein? Ó, o Lobo tá falando, em Major sempre vibrando. Porra, fala sério, me chama de Major, porra, boa noite, Coronel. Aí a Lília já tá falando certo, hein? Aí, ó, ó, tá aí nascimento. Na quem mais, quem mais? Ó, oh, Gama, Pará, o Emanuel tá lá no Pará. Grande Jean, Valparaíso, o professor vai ter simulado por disciplina para PMMG? Ana, eu tô querendo fazer um de lei de introdução básica à, à Lindby. Eu quero fazer um de Lindby. Vai ficar salvo? Acho que vai, acho que vai ficar. Jardim botânico, estudar para ter casa em Praia do Forte. Não, não, ela não tá lá, ela tá na casa de outras pessoas. Vamos que vamos, Santa City. Ó, nós estamos com 181, eu só vou começar com 200, hein? Por quê? Porque eu quero, só vou começar com 200, qualquer coisa a gente faz aqui. Atentos, hein? Atentos que a gente vai fazer um. O Wallace tá aí. Gostei muito da sua nota no simulado 2, hein? Foi muito legal, hein, Wallace? Para te dar uma garra aí, hein? Vambora, hein? É. Quem mais? Quem mais? Ítalo, São Sebastião. Ó, avisa as pessoas aí. Diana ligada aqui no Riacho Fundo. Bora Terá algum bisu de véspera. Uai, nós vamos ter aí. Já estão vendendo. Já tem no mínimo mil pessoas inscritas no nosso Grandicas, tá bom? Beleza. Sim. Flávio Menezes. Ó, estamos com menor tá, tá caindo aqui, hein? Bora que vamos. Lucas Melo. Quem mais? Quem mais? Quem mais? Eu só vou começar com 200. Eu não estou nem aí. Gabriel Norato, avise. Grande Ana Paula. Que legal você aqui também, hein? Luciane Neiva, avise as pessoas aí nos grupos que a gente começou agora. Quando vai ter o primeiro simulado de todas as matérias no Gram? Já tivemos, tivemos final de semana, tá bom, Jonatas? Bora para cima, hein? Bora o comando. Estamos com 186, ó. Matheus Kronenberg, ó. Camila Bezerra. O Laércio só tá me sacaneando. Atentos, atentos, atentos! Jonathan Melo, tamo juntos. E aí, hein? 180, tá aumentando. Não sei se tá aumentando, não, hein? Quero ver. Vambora, vambora, vambora ver se a gente. A gente só vai começar com 200, hein? Atentos a esse ponto, hein? Eu tô muito. A, é, semana que vem nós vamos fazer um evento voltado àquelas pessoas que estão na dúvida. Se vale ou não vale ela que vai fazer PMDF, fazer PMMG. Já digo para você que vale. E eu vou mostrar por A mais B. Beleza? Então não percam esse esse simulado. Começa 190, que é o número da PM. Não, Adriano. Para de, de gracinha. Para de gracinha. Para de gracinha. Vai ter aulão de véspera do Choen? Vai. Vai sim. Vai ter sim. É, 187. Ixi, estamos acabando. Vamos, vamos chegar aqui. Vocês não estão avisando aí a todo mundo? Vamos entrar, porque eu só vou começar com 200. Então, eu estou pensando em fazer um simulado de, da lei, dessa lei nova, da Lindby, né? E aí, quem sabe, pode, posso ajudar vocês, beleza? Posso ajudar vocês. O Fábio Lamoglia tá aí, ó. Tá aí querendo falar assim. Tá dando gabarito. Ah, quem te falou isso? Baixa sua bola aí, o Fábio. Baixa sua bolinha aí. 209, eu tô falando que a gente vai bombar. Vamos para cima, Douglas Muradi. Vamos embora, hein? 210. Ó, igual o balanço geral, só subindo. Vamos embora para cima, hein? Que mais aí, ó, O meu só tá 209. Agora, ô Douglas, quando a gente chegar na meta, o que que a gente vai fazer? A gente vai o quê? Dobrar a meta, pô. Vamos embora. <laughs> Luciana Neiva falou que já dobrou, hein? Tá bombando já, hein? Vamos começar então? Vamos embora? 218! Nossa, ó, vamos agora começar depois dos, dos 300, agora, Gilvan? Nada, vamos começar. Tá tudo certo? Espero que vocês estejam todos bem. Aí a Ana já colocou aí o Grandicas da PMDF. E aí, grande Previsão de um simulado das outras disciplinas do show, hein? Desenho, você não precisa, você tem os nossos, então não precisa, fica tranquilo, hein? Vamos para cima, vamos embora. Aí, aí o, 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 o Douglas Murata tá falando aí, é sacanagem, né? Não, sacanagem, pode ficar, 200 tá ótimo. 200 tá ótimo não, era pra gente ter aqui no mínimo 400 pessoas, hein? Era pra gente ter aqui no mínimo 400 pessoas. Deixa eu até ver aqui se tem alguma situação aqui para que a gente possa efetivamente começar agora, hein? Começando agora, hein? É vamos lá. É que, que é importante falar para vocês: nós estamos pensando em fazer esse simulado. Esse simulado para a LINDB, porque é muito interessante quem vai fazer PMDF fazer PMMG também. A é, PMMG, são cinco disciplinas só. Hoje eu fiz um evento e eu mostrava por A mais B que são 405 vídeo aulas. Pessoal, aí do show, aí imagine apenas 405 vídeo aulas. O pessoal do e ia, ia, ia Nadar de braçada, afinal de contas, 18 disciplinas. Cara, é muito vídeo. Afo, então, coitado deles. Eu, eu, tenho, eu tenho até dó dessa situação. Mas vamos que vamos, vamos pra cima. Nós vamos começar fazendo as questões. Como vocês sabem, eu sempre faço, toda semana, daqui para prova, nós iremos fazer um simulado de. Legislação específica da PMDF, um de direito militar, e eu ainda vou dar toda semana, vou encaminhar para vocês um e-book tudo gratuito. Dessa vez nós estamos fazendo aqui, ó, no Gran Cursos. Beleza? Tranquilos? Tá tudo bem aí? Vamos começar? Então tá bom. Pois é, o Givan tá até chorando, porque ele sabe que. É, é, é muito, mas muito menos do que que nós temos no no No, no, Shoei. no Shoei é muito, mas muito mesmo. Vamos adiante? Vamos avante? Então tá, hein? É, eu espero que vocês estejam todos bem aí e embora hein? Mais de 1.300 vídeos, vídeo-aulas. Olha aí o XOE, é um absurdo isso a Ana, Paula, a Ana Paula tá falando isso. Mas o bom é que todo mundo está nessa situação. Então, quem tiver focado, vai dar certo. Quem tiver focado vai dar certo. Vamos começar então? Eu espero que você tenha feito, porque são questões práticas, situações hipotéticas que pode cair na sua prova, beleza? E é muito importante, nesse período agora, você tentar fazer as questões. Eu tenho percebido com os alunos que fazem acompanhamento conosco que o que? Que direito penal e processo penal militar tem sido. É, tem sido uma matéria que tem muita gente tem, tem não tem tirado notas boas. Por isso, dessa da, da finalidade em fazer o quê? Em fazer esses esses simulados. Beleza, beleza? Então vamos para cima, vamos para frente, vamos... Olha lá, ó. Vamos, neném. Então vamos embora, hein? Show ainda é para fraco. Mas não é, isso não é. Quem disse, né? Quem disse que seria fácil? Ninguém, pô. Então vambora. vamos embora. Vamos para cima. Presta atenção... Primeira questão tá na tela. Vamos fazer juntos? Olha aí, ó, primeira questão tá na tela. Olha o que diz, ó. O sargento PM Mota, em serviço, se desentendeu com o cabo PM Silva, desferindo, atentos, atentos, desferindo um soco na região da cabeça no dia 20 de fevereiro, por volta das 8 horas, em Samambaia Olha lá no dia 23 Matias falece num hospital de taguatinga diante dessa situação o que que a gente tem que verificar primeiramente presta atenção aqui que nós estamos diante do que ó primeiro aqui eu tenho que ver cadê aqui que aqui não tá funcionando meu deixa eu só ver aqui uma situação aqui para o menino me, me ajudar aqui aí agora sim Deixa eu ver agora sim. É, olha só a situação aqui que eu quero ver com vocês. Deixa eu ver se está funcionando. Tá funcionando, não. Meu amigo, me ajuda aqui. Alguém aqui do. Do marketing. Do, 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 ó, não tá funcionando aqui a. Eu tô aqui, hein, gente? Calma. Pronto. Voltei. Eu tô aqui, hein? Tô aqui. Apareceu até o um menino ali, mas ele foi arrumado. Mas foi proposital isso. Então presta atenção aqui. Olha a situação que nós vamos fechar. Então tá. Nós estamos diante de o que? De um militar da ativa que desferiu um golpe em outro militar da ativa. Nós temos o quê? Artigo 9. Inciso 2, a linha A. Vai ser aplicado então o Código Penal Militar. Quando aconteceu esse crime? Aí a gente tem que lembrar do famoso Luata. O que, que o Luata diz? Que o lugar, quando for mediante uma ação, aplica a ubiquidade quando for mediante uma omissão, aplica a atividade. Tempo do crime, teoria da atividade. Veja, foi a ação, aconteceu dia 20 do 2 e o lugar você pode ver que foi mediante uma ação, pode ser tanto no lugar da ação como no resultado, logo meus amigos, você tinha que marcar, era a letra E fechado, letra E vejam vocês e aí o Adriano Mendes fala assim ah, essa daí não era nem para zerar, olha aqui olha para a minha câmera aqui, aqui aqui, aqui, não é essa? Olha para mim aqui, por favor, deixa eu ver. Aqui. Você vai ver que não era nem para zerar, concorda comigo? Mas você, porque você já sabe. Enquanto no direito penal comum é luta aquele é ato. Fechou? Vamos fazer a segunda questão? Então tá. Segunda questão tá na tela. Ó, vamos fazer a segunda questão. Pois é, o Jonathan está falando sobre isso. Essa letra B é porque quem é Matias, é verdade, hein? Vamos ó. Ó a segunda questão. Um capitão PMMG, Pereira. Quando, numa ocorrência que prendeu um civil, então é o quê? Um militar da ativa de serviço. Numa ocorrência, então é um militar de serviço. Numa ocorrência que prendeu um civil, autor de um crime de extorsão, efetuou cinco disparos voluntariamente na cabeça do criminoso. Ou seja, militar de serviço fora do quartel contra um civil, nono dois c. Todavia preste atenção, autor militar, vítima civil, crime doloso contra a vida, eu vou aplicar o que? O parágrafo primeiro do artigo nono. Logo vai ser o que? Crime militar. Nesse sentido, olha só, olha só. Você tinha que marcar o quê? Letra E. O capitão Pereira cometeu crime comum, pois, mesmo que sua conduta se amolda numa das hipóteses do artigo 9, a vítima foi um civil, tendo em vista tratar-se de um crime de homicídio doloso e será julgado pelo tribunal do júri. Fechou aí? Então, 2 letra E. 2 letra E. Juliane, minha querida, é. Deixa eu passar para você aqui. Onde se lê, vamos lá aqui. Mota, leia-se Matias, beleza? Beleza? Tranquilo? Tranquilo? Aí a Patrícia está falando assim. As questões da OCP não, fica, não são fáceis assim, não. Letra da lei sem dó. Patrícia, muito pelo contrário, aqui a gente aplica a lei. Talvez nesse sentido você já consiga ver. Aqui a gente vai um pouco a mais do que a OCP cobra, beleza? Tranquilo? Beleza? É, é, vamos lá. Olha só, a letra. a letra Por que, que a 2 não é? Cometer o crime militar. Porque não é crime militar, beleza? Quem está me perguntando aqui, o Jonatas, não é crime militar. Se é julgado pelo tribunal do júri, vai ser um crime comum, beleza? Mestre, a questão 2, a divergência. Por que, que não é a A? Porque aqui está falando o que? Cometeu crime militar. Vejam vocês. Lá no parágrafo 1 está falando assim, ó. Será julgado pelo tribunal do júri. Tribunal do júri, meus queridos, é justiça comum. Logo, o crime é comum. Por isso que está errado aqui, ó, nesse ponto aqui. Beleza? Tranquilo? Diego Firmino e Eduardo Costa. Alguém. Tá com dúvida? Vamos seguir? Podemos? Me fale aí se vocês ficaram com dúvidas acerca dessa questão número 2. Vou passar apenas se vocês não ficaram com dúvidas. Patrícia, mas vamos adiante, beleza? Os simulados é para isso, é para te ajudar aí fazendo questão, tá bom? Fazendo questão. Eduardo Costa está falando assim: Cícero Coimbra Neves fala que é crime militar, porém será julgado pelo Tribunal do Júri. Eduardo Costa, aí você vai ver: quando do Tribunal do Júri vai ser capitulado pelo Código Penal Militar ou pelo Código Penal Comum? Pelo Código Penal Comum, beleza? Logo, o crime comum, ok? Letra C: a letra C, olha lá, cometeu, vamos ver aqui, ó. Cometeu crime militar, pois sua conduta se amolda numa das hipóteses do artigo 9 e será julgado pela Justiça Militar. Não, não, muito pelo contrário. Marcelo Augusto, ó, do, é, era para ser crime militar. Autor militar, vítima civil, crime doloso contra a vida, julgado pelo Tribunal do Júri. Tribunal do Júri, justiça comum, crime comum. Vou seguindo a próxima. Beleza? Tranquilos? O Cícero é adotado pela OCP na PMDF. Não, ninguém está falando que não é adotado, Jonas. Professor Cícero é meu amigo pessoal, eu só estou colocando para você o que está feito, beleza? Tranquilo? Engraçado quando a pessoa não sabe, erra, não entendeu e diz que o professor está errado. Não, não é isso não, vamos embora. Por estar em serviço não seria crime militar? Vejam vocês, presta atenção nesse ponto. Era para ser crime militar, mas eu tenho que seguir o parágrafo primeiro do artigo 9 beleza? Beleza? Não seria de acordo com o entendimento dele? Não, aí é que tá, Jonatas. O entendimento dele é o mesmo meu. É isso que eu estou querendo falar para você. Se fosse um tenente do exército, a resposta seria a mesma? Aí você tem que ver, Felipe, se a conduta desse policial estava em algum dos contextos do, art... do parágrafo segundo. Pelo que a gente viu na questão, não estavam. Então, seria a mesma resposta. Beleza? Tranquilos? Posso continuar. Posso continuar? Tá tudo certo aí? Beleza? Doloso contra a vida contra civil. Sim, autor militar. Vítima civil, crime doloso contra a vida. Aplica-se o parágrafo primeiro. Era para ser crime militar. Todavia, autor militar, vítima civil, crime doloso contra a vida. Aplica-se o parágrafo primeiro. Patrícia, tá vendo que não é tão fácil assim? Beleza? Militar estadual, crime doloso contra a vida, tribunal do júri. Fim. É isso. É isso. É isso, Rubens Aleixo falou tudo. Vamos adiante, Vambora. vamos embora, vamos para frente. Então tá, questão de número 3, olha na tela, façamos juntos. Vamos lá. Diante de um crime militar ocorrido na Colômbia, suponhamos que a justiça colombiana tenha condenado o soldado da Força Aérea Pedro, tenha condenado o soldado da Força Aérea Pedro pelo crime de homicídio culposo com pena de 13 anos de reclusão aqui no Brasil a justiça militar brasileira condenou ele pelo crime de homicídio com a pena de pelo crime militar de homicídio pela pena de 26 anos nesse sentido qual será a resposta aí você vai ver o seguinte presta atenção aqui no Código Penal Militar é adotado o Instituto da Detração Penal, o desconto da pena cumprido provisoriamente ou no estrangeiro. Se eu peguei 26 aqui, já cumpri 13 no estrangeiro, eu vou cumprir mais 13. Logo, a resposta correta, letra E. Resposta correta, letra E. Beleza? Essa daqui, atento tanto no Código Penal Militar como no Código Penal Brasileiro foi adotado o instituto da detração penal. Fechou? Detração penal. Tranquilos? Essa é relativamente fácil, vamos colocar assim. Não é beleza? Então, tá, tá bom? Então tá. Tudo bem aí? Tudo bem? Então vamos embora. Vamos para cima, vamos para cima. Eu tô super motivado, hein? Vejam, ah, aqui no Brasil, o ano começou hoje. E eu, ó, tô muito motivado para te ajudar. Vamos gabaritar penal, processo penal e legislação específica. E, ó, semana que vem, atentos, atentos, atentos. Vou fazer um de LODF também. Duvida? Coloca aí se você quer um um simulado de LODF. Coloca aí para mim. Se você topa um simulado de LODF. Semana que vem. Eu quero saber se você topa. Coloca aí para mim. Eu quero um, eu quero um simulado de LODF. Coloca aí para ver se você topa. Eu quero saber aí de você. Quero saber de você. Vamos ver aí se você topa ou não essa fanfarra. Ó, a Sara, ó, o Anderson falou que topa. Vambora aí, ó. Faz para, ó. Topo. Vamos ver. Eu quero. Ah, só tem cinco pessoas. Então não vou fazer mais não, pô. Vou fazer esse negócio não. Olha o tantinho de gente que quer aí. Vambora pô, vambora, vambora, vamos para cima pô. Ó, eu tô falando para você não? Eu sempre falei isso, hein? Esse é o quinto, hein? Esse é o quinto, ó. Esse é o quinto concurso da polícia militar, tanto do CFP como do Choim. Pra alcançar a gente aqui, tem que ser melhor do que a gente. Não é verdade? Tem que estar tá mais top que a gente. Então, não tem essa assim: "Ah, professor, não, pô, vamos eu quero ajudar mais". E ó, e o que é legal? Tudo o que gratuito. Tudo gratuito. Tudo gratuito. Esse é o ponto, para ajudar vocês, para ajudar vocês. Beleza? Tranquilos? Tranquilos? Então vamos para cima, vamos para o próximo, vamos fazer a próxima questão. Olha lá. Bora, só quem não quer passar não vai querer. Olha só a questão de número 4 está na tela. Vejam vocês a questão de número 4 para a gente fazer juntos. O cabo da PMDF José, em virtude de uma acusação verbal derivada de uma discussão com o homem de trajes civis, efetuou um soco na região labial dele, o qual gerou incapacidade física por dois meses, ou seja, mais de 30 dias. Sem saber que se tratava de um oficial superior que havia recém-chegado no quartel que o soldado servia diante dessa situação o cabo vai responder. Presta atenção aqui. Lá no artigo 41, se não me fala a memória, você vai saber o seguinte: ó, a qualidade de superior e a qualidade de inferior, quando não conhecida, deixa de ser elementar. Então se eu dei um soco numa pessoa, não sabia que ele era coronel, eu como tenente-coronel, eu não vou responder por violência contra o superior, mas eu vou responder pelo crime de lesão corporal? Sim. Logo, você tinha que marcar qual letra? Letra C. Letra C. Precisa saber da condição para responder pelo crime de violência contra o superior e violência contra o inferior. Lembrando que lá também tem a questão da rep pulsa a agressão. Aí tem que saber: sentinela, vigia, plantão, oficial de dia, oficial de quarto e oficial de serviço. Beleza? Tranquilo? Deixa eu falar outra coisa para vocês. Vocês que. Professor, respondi C, mas na verdade seria lesão corporal grave. Não, lesão corporal, beleza. Ninguém tá falando se é grave isso é pequeno, aleixo. Mas tá tudo certo, beleza. Agora presta atenção num ponto aqui. É. Que decretozinho chato, hein? O decreto 8877, hein? Decreto 8877, chato pra cacete, hein? Cuidado com ele, hein? Cheio de detalhes. Eu já fiz o simulado, tá, tá formatando, mas muito chato, muito chato. Beleza? Tem algumas 42 inciso 1 e 42 inciso 2. Muito obrigado, Thaisa. É muito importante saber disso para ajudar vocês. Por isso que eu estou fazendo esses decretos e é muito interessante porque tem, tinha tempo que eu não li algumas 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 legislações e é muito bom a gente atualizar. Estou gostando muito de te ajudar e, e fazer com que a gente possa o quê? gabaritar. Não somente direito penal militar e processo penal militar. E agora a legislação específica, a partir da semana que vem, ó, LODF. Vai precisar de nada, nada, nada não, não precisa comprar nada, não comprem nada. Só façam os nossos simulados e o que você já tem, beleza? Aqui tem evento direto no Gran Curso, não precisa comprar nada, nada. É pra gente estar tá aqui sempre. Totalmente decorebe esses decretos, infelizmente é isso, e... A OCE Prazo, eu também estou fazendo um memento só com os prazos de direito penal militar e processo penal militar para te ajudar para caramba. Presta atenção nesse ponto. Hoje mesmo eu gravei 80-20 de processo penal militar, logo, logo vai estar tá na plataforma de vocês. Quantas questões de prazo para ajudar? Beleza? Vamos para cima! Vamos embora para a próxima questão. Olha a questão aí, ó. O Cabo Teixeira de serviço no caldeirão da Folia verifica uma situação de flagrante delito de diversos crimes de roubo. Ele prende o meliante e diante da situação, constrange ele mediante sofrimentos físicos até ele confessar como ocorreu e quais foram as vítimas do crime de roubo. Diante dessa situação, analise a correta. Analise a correta. E aí, olha só, pessoal, neste sentido o que que você tinha que marcar? Olha lá, ó, o Cabo Teixeira cometeu o crime de tortura. E mesmo esse delito não existindo na parte especial do Código Penal Militar, será um crime militar extravagante. Até aí tudo bem. Aí você tem que ir para onde? Lá no artigo 125, parágrafo 5 da Constituição, na qual diz o seguinte, ó, se é um crime julgado pela Justiça Militar Estadual, é um crime militar. E aí você vai ver, autor militar vítima civil será julgado apenas pelo juiz auditor. Por isso que é aqui letra E. Por isso que é letra E. Tranquilos? Por isso que é letra E. É o, que o, é o que a Letícia está falando aí o famoso o que crime militar extravagante fechou crime militar extravagante lembrando que ó justiça militar estadual automilitar vítima civil não é crime doloso contra a vida então é crime militar só que aí você vai ver autor militar vítima civil vai ser julgado monocraticamente pelo juiz de direito do juízo militar Vulgo, juiz, auditor. Então, ó, cinco letra E. Cinco letra E. Olha que questão interessante. Beleza? A gente pegou a, diante de uma situação hipotética. Tem situação do Código Penal Militar. E tem situação da Constituição Federal. Beleza? Atentos, Matheus. Não é letra D. É letra E. Tá bom? Vamos adiante. Vamos avante. Próxima questão aí, ó. Vamos agora para o processo penal e agora a questão de número 6. A questão de número 6, atentos a isso, fala sobre o IPM. Olha o que diz: ó, o IPM é um instrumento de que serve a Polícia Judiciária Militar para apuração sumária de fato tipificado como crime militar e sua autoria. Assinale a única alternativa correta acerca do contido no Código de Processo Penal Militar. Olha a letra A. Jamais deverá terminar é, é, terminar em prazo superior a 20 dias? Se tiver solto, sim. Letra C. A autoridade poderá mandar arquivar? Não. Quem está o comandante, quem arquiva o juiz auditou. Letra D. O, o inquérito policial não poderá ser dispensado? Claro que pode, se ele tem autoria e materialidade, sim. No caso de ter sido delegada a atribuição para a abertura do inquérito, caberá exclusivamente o encarregado da aplicação da penalidade? Não, caberá exclusivamente quem? Caberá ao comandante, chefe ou diretor. Logo, você tinha que marcar 6. Letra B. Letra B, bravo. Bravo, bravo. Beleza? 6, bravo. Processo penal militar. Beleza? Tranquilos aí? Posso ir adiante? Estamos na questão de número 6. Eu quero saber, 4, 5 e 6, se está tudo certo. Se eu posso tocar. Me fala aí. Me fala aí se você tá gostando. Eu tô, quero saber até aqui quantas pessoas a gente tem. Enquanto você me fala aí se está tudo certo. Vamos embora, vamos embora. 255, hein? 255. Eu acho que tá legal, hein? tá legal. Estamos ficando legal nesse ponto, hein? Estamos legal nesse ponto. É... Tem likes aí, eu quero saber se tá tendo likes aí. Se vocês colocaram aí likes aí, se tá tendo likes aí, porque Ana que está acompanhando a gente aí, tá tendo essa chuva de likes aí que o pessoal está falando ou não? Sim. Ó, vamos pra cima, Yara, Jean, Avante, Adriano Mendes. Vamos vamos vambora! Essas lives eu me amarro, principalmente à noite, porque a gente tem condição de fazer com maior número de pessoas. Próximo simulado, se a gente fizer aqui. No Gran Curso Online tem que dar mais 300 pessoas. Afinal de contas, nós estamos com 263, tá vendo? 157 likes aqui na minha tela. Porra, se estamos com e meia, 263, 165, tá foda. Não, então eu vou parar, ó. Ó, vou parar. Por que isso? Cadê o pessoal lá? Putz, já vendo? Nós estamos ferrados, nós estamos ferrados. Tá difícil essa coisa aqui. Os caras não querem me ajudar, não. Gran Curso, os caras não estão me ajudando, não. Vamos embora cima, vamos embora para cima. Vai, bora para o próximo. <coughs> questão relacionada a, a, a. Só um instante. O, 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 o Jonatas só tá falando o quê? Por que, que não é a letra C, Jonatas, Quem instaura é o comandante. Quem arquiva é somente o juiz auditor. Beleza? Tranquilo? Então tá. Vamos para cima, vamos embora para cima. Questão, a letra 7, a, a questão de número 7, ó questão de a questão de número 7 tá falando a respeito de quê? Tá falando de prisão em flagrante, algo que eu aposto que pode cair para você. Olha só, olha só, olha lá, ó, dentro em de 24 horas após a prisão será dada ao. Aí é para marcar incorreta, fica ligado nisso, ó, A incorreta, atentos, Qual é a incorreta da da 7? Marca aí qual que você assinalou aí. Sete. Qual é a sete? Fala aí pra gente. Fala aí qual, a sete. Qual é? Número sete. Qual que você marcou? Coloca aí pra gente. Vai. Qual que foi? Qual que foi? Coloca aí. Sete. É o quê? Qual é a sete? Sete. Você vai ver, pessoal, que olha só, ó. A falta de, de, de testemunhas não impedirá o alto de prisão flagrante, que será assinado por duas pessoas, pelo menos que hajam testemunhado. A apresentação da vítima do crime, não. A apresentação do autor do crime ou do preso. Beleza? Então, esse aqui é o que está errado. 7 sete, letra E. Vejam vocês. Que a questão de, a letra C está verdadeira, beleza? Ó, em lugar não sujeito à administração militar, o auto pode ser lavrado por autoridade judiciária ou pela autoridade militar no lugar mais próximo. Essa é verdadeira, tá bom? Existe lá, e é muito importante, eu falei isso no 8020, assistam sobre prisões, que eu falo que é leitura obrigatória, tá bom? Leitura obrigatória, aquela parte lá do artigo 240, beleza? 240, tranquilos? Então vejam: era para marcar a incorreta e a 7, a é incorreta é a letra E. 7, ó, marcar a incorreta é a letra E. Fechou? Beleza? A apresentação do autor e não da vítima, fechou? Fiquem ligados que a OCP tem a situação. Certo, errado, autor, tem que ficar ligado. Casca de banana, igual o Márcio falou aqui. Autor pela vítima. Fica ligado isso. É, lavrado pela autoridade civil, Gilvan, existe essa única possibilidade. Existe essa possibilidade, está previsto no código. Tá bom? Está previsto no código. Vamos adiante. vamos tava lá, assim, das disposições gerais. Aí tem falando sobre isso. Beleza? Tá bom? Então vamos adiante, vamos avante, vamos para a próxima questão, questão de número 8. Olha só, dentre as alternativas abaixo, dentre as alternativas abaixo, atentos a isso, atentos a isso, assinale a autoridade que pode exercer as funções de polícia judiciária militar. Presta atenção aqui, presta atenção aqui. É, Thaisa, só. É, Pode lavrar, tá escrito isso. Taísa, só pega aí o, o, o... Tá lá no 240 alguma coisa. Pega aí, só assinala aí pra gente fechar essa questão aí pra passar pro pessoal. Tá bom? É, vamos aqui. O que, que você tem que lembrar? Quem autoridade... A autoridade, polícia e judiciária militar é todo comandante, chefe ou diretor de o quê? Organização militar. Veja... Secretário de Segurança de Governo é Organização Militar? Não. Mestre-Chefe, é, Ministro-Chefe da, é, ministro da Casa Civil é? Também não. Secretário de Segurança Pública de Goiás, ainda que fosse um coronel, é órgão militar? Segurança Pública? Secretaria de Segurança Pública? Não. Ministro da Defesa é? Também não. Logo, sobrou o quê? Chefe do Centro de Comunicações, 8 letra E. 8, letra E de elefante. Beleza? Tranquilo? Vamos adiante. Vamos assinalar a questão relacionada com a ação penal militar. 9. Olha lá o que diz, hein? 9. É quanto a ao contido sobre a ação penal militar no Código de Processo Penal Militar. Assinale a alternativa correta. E aí você vai ver, hein? Vamos lá, vamos lá. Letra A. Apresentada a denúncia, o Ministério Público não pode desistir da ação penal e nem poderá pedir o arquivamento. Aqui, verdadeiro, mas aqui ele pode pedir o arquivamento. Então, falso. Letra B. Nos crimes previstos do 136141 do Código Penal Militar, a ação penal, quando a agente for militar, depende de requisição que será feita. Ao Procurador-Geral da Justiça Militar pelo Ministério da Casa Civil. Veja, falso ou verdadeiro? Falso. Porque é o quê? Aqui seria o quê? Aqui seria se o autor militar, pelo Ministério Militar, mas é pelo Ministro, Ministério da Defesa. Aqui está certo, mas o erro está aqui, tá bom? O erro está aqui. Vamos para a letra C. É. Quando, numa ação penal militar pública condicionada à requisição, é apresentada a condição de procedibilidade, mesmo assim o Ministério Público não é obrigado a oferecer denúncia. Veja, ele é um órgão autônomo. Aqui está verdadeiro, era essa que você tinha que marcar. Olha a letra D, que. que ó, artigo 250, Thaisa, muito obrigado. A questão da, da lavratura do APF por autoridade civil. Vamos ver aqui os outros. Olha que casca de banana! A letra D. Olha lá, ó. É... é permitida, é permitida pela Constituição Federal a ação penal militar privada subsidiária da pública. Privada subsidiária da pública. Verdadeiro também. E a letra E. A regra nos crimes militares é que a ação penal seja pública e incondicionada. Assim, o Ministério Público Militar pode oferecer denúncias sem qualquer condição de procedibilidade. Verdadeiro também. Ó, ai, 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 papai. Então, essa questão, atentos, hein, essa questão aqui, atentos a isso. Ó, é, seria objeto de recurso, calma, seria objeto de recurso, mas para você que está estudando com a gente, saiba, atentos. A questão seria isso aqui, ó, ó. Então vamos lá. A falso, B falso, C verdadeiro, D verdadeiro e é verdadeiro. Fechou? Tranquilo? Olha aí, olha ali, olha lá. Tranquilo? A, olha aí, ó. Olha que legal aí, hein? Ó, beleza, beleza. O Arthur já estava até falando, né, Arthur? Ó, então eu quero só que você anote isso aqui, ó. Esse é o gabarito: A falso, B falso, C verdadeiro, D verdadeiro e é verdadeiro. Tá bom? Tá bom? Beleza, beleza. Tudo tranquilo aí, tudo tranquilo. Existe condição de procedibilidade no DPM? Existe na ação penal militar? pública condicionada à requisição, beleza? Requisição. A regra aí vamos ver aqui, ó. Olha, olha a letra E. A regra nos crimes militares é de que a ação penal seja pública e incondicionada. Pode oferecer denúncia sem qualquer procedibilidade. Artigo 121 e 122, tá bom? Do código de, do Código Penal Militar. Beleza, tranquilos aí. Eu já tava doido aí, beleza? Que bom. Isso é interessante porque você percebe que poderia ter algum erro. Beleza aí, tranquilos então, hein? Então, com, tudo certo aí? Tudo certo aí? Aí o Gustavo está me sacaneando aí, ó. Ah, essa foi pesada, estilo ser prazo. Não, a gente saberia que se fosse uma questão de concurso, seria cancelada, seria anulada. Todavia, é muito importante que dessas informações, de um limão a gente faz uma limonada. Então, olha lá, ó. A, falso. B, falso. C, verdadeiro. D verdadeiro e é verdadeiro. Aí o Watch está perguntando assim: bem que o Subão J disse que era C e E, poucos marcaram C. Então ó, devia marcar A C, A D, ou A E. Fechou? A, a e a B totalmente errada. Vamos adiante. Qual o artigo da D é permitida? Aqui é, é artigo 5 quinto da Constituição Federal, beleza, Leixo? Artigo 5 quinto da Constituição Federal. Fechou? Tá aqui, ó. Artigo 5 da Constituição Federal. Bele, bele, tranquilo? A letra C, a letra C. Aí você vai ter que entrar do Ministério Público, beleza? Do Ministério Público, na qual fala que ele é um órgão autônomo. Fechou? Tranquilo? Vamos adiante, meus queridos. 10, question number 10. Questão de número 10, tá na tela. Olha que situação legal. Vou até colocar... Cadê? Cadê? Aqui não está vindo. Deixa eu ver. Eita, ferro. Eu não consegui arrumar aqui. Cadê? Cadê? É, deixa eu ver aqui. Do atual. Deixa eu ver aqui. Vamos! Questão de número 10 está na tela. Vai! Questão de número 10 está na tela. Vamos fazer juntos? Vamos fazer juntos? Questão de número 10. Quais, é, quais são as autoridades corretas da, da letra B? É, Amanda, vamos lá. Quando tá lá Ministério da Defesa e Ministério da Justiça. Ministério da Justiça tá correto. Não é Ministério da Casa Civil, é Ministério da Defesa. Beleza, Amanda, tranquilo. Beleza? O a a a a letra C é quando vai falar da autonomia do Ministério Público. Beleza, Alex? Tranquilo? Vamos adiante, vamos avante. Questão de número 10 está na tela. Olha que legal essa questão aí, ó. Vamos fazer juntos? Vamos fazer juntos? Posso fazer? Posso fazer? Quero ver se eu posso fazer essa juntos. Vamos fazer juntos. O Foro Militar é especial, inclusive nos crimes dolosos contra a vida. Aqui o erro está no. Inclusive, que é o que? Ó, ixi, Maria. Deixa eu arrumar aqui. Cadê, cadê, cadê? É, apresentação de slide do atual. Deixa eu colocar aqui. Ai, ai, ai. Tá aqui. Vamos lá. O errado aqui tá aqui, ó. Inclusive, porque você tinha que colocar o que? É certo. Então, esse é falso. Vamos pro próximo. Letra B, nos crimes dolosos contra a vida, praticados contra civil, a justiça militar encaminhará os autos do inquérito policial militar à justiça militar da União? Não, vai encaminhar à justiça comum. Então, falso também. Letra C, a competência do foro militar será determinada pelo lugar do serviço? Ou, olha, de modo geral... Aí você vai ver o seguinte, de modo geral, não. Vai ser pelo lugar da infração. Agora, de modo especial, pela sede do lugar de serviço. Verdadeiro. Olha o outro. O critério de competência pelo lugar da infração prevalecerá em caso de prerrogativa de, de posto ou função? Aqui, ó, o erro é porque tinha que colocar aqui, ó, não prevalecerá. Por isso que esse item está falso. Por isso que esse item vai estar tá falso. Logo, a 10 é questão letra D de dado. D de dado. Beleza? Tranquilo? Eduardo, fala a sua dúvida aí, moleque. Ou então cala-se para sempre. Quero saber, eu quero que você assinale aí de 0 a 10. Quantos pontos você fez? Um de 10, 9 de 10. Assinala aí pra gente ver como é que você foi, se esse simulado foi fácil ou difícil, porque aí qualquer coisa no próximo a gente vai mais. Olha o que, que o, o, o Eduardo tá colocando ali. Havendo indício de autoria e materialidade, o MP não é obrigado a oferecer denúncia. Vejam que o Ministério Público não é obrigado a oferecer denúncia quando ele tem o que? Quando ele tem a requisição. Ponto. A questão não estava falando isso, beleza? Agora, se ele tem, aí o procurador geral vai nomear outro, outro promotor. Olha lá, vamos ver aqui. Beleza? Tranquilo? Ó, 10 de 10, Douglas Moraes 8 de 10, Alves 10 de 10, Diego Firmino 8 de 10, Emmanuel Vilaça 7. Simulado top, espero que vocês tenham gostado. Ó, 10 de 10, 8 de 10, 80% do simulado foi letra E, achei que estava marcando E de errado tá 9 de 10. O foi 0 de 10. Uai, o não acertou nada. Tá ruim demais, hein? Diego Chimentes, gostei, hein? 8 de 10. Olha lá, ó. Ridney, ó. Natália Araújo, excelente. Lucas, vamos ficar. Que bom que nós estamos errando aqui. Para na hora da prova a gente não errar. Beleza? Isso é muito importante. Para a gente não errar na hora da prova. Deisiane, 8 de 10. Felipe Alves, 9 de 10. Pessoal, espero que vocês tenham gostado, hein? Nós vamos tentar, todas as semanas nós vamos fazer, seja aqui, seja no outro. Ah, e o cara fala zero de 10, mas o cara não havia feito. Porra, aí quer mandar o... Nós vamos mandar, aí ele está falando aqui, ajuda a gente nos tópicos novos, recurso, atos probatórios. Semana que vem vai ser até de nulidade. Pode ficar tranquilo. Recursos foi o do passado, do passado a gente fez. Beleza? Tranquilo? Luciane, vamos para cima, hein? Vamos acertar. Tranquilos? Tranquilos? É, eu quero. Vocês querem o gabarito? Então vamos fazer o gabarito aí. Coloca aí o, o Luciane ou a Gabriela, que sempre coloca aí. Coloca pra mim aí, por favor, o gabarito aí pra ajudar esses moleques aí, hein? Simulado top, cada vez melhor. Espero que tenham ajudado vocês. Muito bom, que venham mais simulados assim. Vejam, estou tentando ajudar vocês. Sou um cara incansável nessa minha proposta. O que eu ganho com isso? Nada. Eu ganho o quê? A satisfação de ajudar vocês. Vejam que eu não estou cobrando nada, beleza? Eu estou cobrando o quê? Estou cobrando o seu empenho. Isso que vale. É o seu empenho. E, envia esses simulados pelo menos um dia antes. Não, Otacílio. Bora fazer, porra. Para de reclamar, a cacete. Vambora, vamos Vamos para cima. Meus queridos, está tudo certo? Vamos embora para cima. Tem muita coisa para estudar. Deixa eu ver aqui como é que é. Eu acho que, eu acho que a gente foi bem, hein? Um grande abraço a todos, hein? Ó... Vamos para cima. Quem te disse que ia ser fácil? Ninguém. Eu também estou dizendo. Estudar é difícil, principalmente quando sai o edital, porque aí a gente fica o quê? Fica muito o quê? Muito ansioso. Mas vamos embora. Muita questão, muita revisão e é assim mesmo. Um abraço a todos, hein? Fiquem com Deus. Até a próxima. A minha continência. Aos futuros oficiais administrativos e aos futuros policiais militares do Distrito Federal. Fui!